E vamos para uma outra pergunta que recebemos, uma dúvida que muitos seguidores e alunos fizeram, que é a dúvida se tem como elaborar um produto, um próprio sorvete, a partir de produto feito em casa. Por exemplo, sei lá, um bolo de cenoura, um pudim, enfim. Tentar realizar algo que normalmente si può fare in casa, con os produtos si incontrano, enfim, no supermercato, eccetera. Sì, dico, faccio un brownie o un biscotto che era da sabor di biscotto o meu sorvete. Claro, ovviamente, come sempre diciamo lo scorso, il sorvete può essere fatto con qualche cosa, sia commestibile. Dal momento che è commestibile, possiamo fare il Sono sorvete. Suleiman. Pronto. Allora, è chiaro che fare un sorvete, per esempio, con un prodotto fatto per noi, tem una difficoltà a mais. Qual è la difficoltà? La prima era, basicamente, che non temos rótulo o tabella nutrizionale di questo prodotto. Mas será a gente che terá che costruir, no? Che ricostruir através di, ripeto, conhecimento, non tem outra forma, non podemos jogar números assim. Que temos que reconstruir nosso produto. Muitas vezes, não, por exemplo, também a gente faz, sei lá, nossa pasta, não, até de fazer uma pasta de caramelo salgado, como outras coisas. Criamos pastas concentrados que depois usamos dentro do sorvete. Agora, as dicas que posso dar para chi vuole fare un sorvete con un prodotto fatto nella propria casa, che può essere un pudding, un bollo di cenoura, un biscotto, o che sia, digamos, no, normalmente come si fa, come funziona? Si calcola, no? Si colloca ingredienti per ingredienti, se là, supponiamo che il mio bollo tenga farina di trigo, zucchero, Gemma di ovo. gemma di ovo, clara di ovo, bla bla bla. Si pega ingredienti per ingredienti, ok? E si crea una tabella con ingredienti, grammas, e poi, perlomeno, non temos che crea una tabella nutrizionale come se fosse, se la, un legge, no? Temos che crea una tabella nutrizionale che poi servirà al nostro fin, no? Che sarà che li di bilancio una ricetta. Então colocamos o quê? Colocamos açúcares, lactose, gordura, proteínas, sólidos diferentes, sólidos totais, poder adoçante e poder anticongelante. Aí se calcula o total da receita, porque muitas vezes essas receitas não são em um quilo, porque se fosse em um quilo, beleza, eu coloco 200 gramas de sacarose em um quilo, é o 20%. Pronto, já é muito fácil fazer a porcentagem. Não, muitas vezes que acontece que essas receitas, se vou fazer o total em gramas, me dá 700 gramas, C'è quello che 800, va. 650. E aí, como faço para, no, suponemos que tem em 650 gramas total de receita, tem 200 gramas de sacarose, de açúcar. Como faço para calcular a porcentagem? Regra dos três, não? Se em 650 gramas temos 200 gramas de açúcar, em 100 gramas, porque temos que transformar tudo em porcentagem, teremos X gramas de açúcar, não? Se faz 200% dividido 650, automaticamente encontramos a quantidade, a porcentagem de açúcar. Ok, isso é o primeiro passo. Agora, muitas vezes que acontece que essas receitas passam por uma cocção, pelo forno, às vezes passam, sei lá, por um banho-maria, etc., etc. Bom, aí, uma vez que elas passam por essa transformação, porque quando se eu faço um bolo, no? Normalmente esse bolo é meio líquido a temperatura ambiente, eu coloco no forno, depois, sei lá, deixo meia hora a 180 graus, ele cozinha, mas perde água. Ou seja, que tudo que era açúcar, farinha, etc., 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 se concentrou. Então, se eu vou usar os valores nutricionais que eu fiz no começo,
Io vorrei la mia ricetta. Sì, non va se ho smesso da Perché? Perché? Perché ahí si concentrò tutto. Ah. Ahí también entra conocimiento, matemática, etc.